Olá, meus amores, tudo bom? Bom, meninas, o vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas de final de ano. Eu creio que quando vocês assistirem esse vídeo, eu já estou a caminho da minha viagem. Enfim, meninas, se inscrevam no canal, deixa bastante like, tá? Eu comprei bastante produtos, acessórios de cabelo para as nenéns. E vou mostrar aqui tudinho para vocês, tá? Vou tentar. Eu comprei esse jogo de chuquinha, não foi na Mix Biju, foi em outra loja. É que eu coloquei tudo aqui, meninas, porque senão eu não ia dar conta, tá? Eu paguei R$3,40. Esse aqui eu paguei R$2,00, bem barato, ó, muito bonito. São duas flores para colocar no cabelo das nenéns. Comprei esses dois pompons. Meninas, eu vou mostrar rapidamente esse vídeo, tá? Vou ser bem rápida, porque senão não vai dar tempo. Paguei R$3,00 na Mix Biju, tá, meus amores? Bom, comprei essas brisilinhas aqui, ó, que é tipo com um pegadorzinho. Eu comprei para as duas nenéns. Eu também tô na vibe de usar, porque eu estou prendendo muito a minha franja. Meninas, eu tô me estranhando aqui, eu creio que algumas pessoas também vai estar estranhando. Pintei o meu cabelo de loiro mel, mudei o visual, tá, meninas? Enfim, eu ainda estou me acostumando, tá? Eu comprei isso aqui para as nenéns. São tipo mini piranha de... Ai, meninas, cereja, tá? Bom, meninas, é uma correria final de ano, né? A gente compra as coisas, precisa viajar, né? Eu comprei esses... também é de tipo piranha, não é piranha, é bico de pato, tá? Paguei R$4,00. R$4,00, meninas, eu comprei esse aqui, tá, da Mini, e comprei esse do unicórnio para as nenéns, porque eu gosto de colocar uma em uma, outra na outra, tá? Meninas, eu vou mostrar para vocês algumas comprinhas, tá? E eu ganhei também um presentinho aqui dos meus pais e eu resolvi mostrar tudinho aqui para vocês, tá? Mas eu estou corrida mesmo. Eu comprei esse laço na Mix Biju, paguei R$5,99, muito bonito pra usar agora de final de ano. Comprei esse pra Manu. Meninas, eu falo assim o nome, mas enfim, se eu quiser usar em uma, usar em outra, eu uso, tá bom? Então, eu comprei esses dois lacinhos aqui para as festas de fim de ano. Bom, acabou. Bom, eu vou tentar ser rápida. Para os meus cabelos, eu também comprei, tá? Mas foi pouca coisa. Eu comprei esse aqui, marrom, que eu tô prendendo bastante a minha franja, meu cabelo dessa forma. Eu gosto, elas são boas, elas seguram bem o cabelo, tá? Não fica... Meninas, assim, eu tô com uma franja e com criança pequena é difícil você ficar com franja toda hora arrumando. Se eu vou na cozinha, me incomoda. Então, eu tô prendendo bastante, assim, o meu cabelo e também o calor, tá? Até... Não tá nem preso direito, eu prendi aqui de qualquer jeito pra gravar esse vídeo pra vocês, que eu estou corrida. Vocês estão vendo aqui, ó, tá bem desorganizada a minha casa, vocês veem a minha cama, tá? De perna pro ar, enfim. Então, eu tô muito nessa vibe de usar coisinhas de cabelo. Então, eu comprei esse aqui, são quatro, tá? Dois marrons e dois... Ah, é um tipo amarelo queimado, tá, meninas? E esse de ursinho... Tá? Muito bonitinho, bem fofinho pra usar no dia a dia. Pô, meninas, eu acho que ninguém vai ficar reparando, né? Fica bem aqui na minha cabeça, ninguém vai ficar reparando se é de bichinho, se é rosa, se é preto, né? Enfim. Então, eu gosto de comprar essas coisas assim no cabelo, porque eu tô nessa vibe agora. Bom, meninas, eu comprei bastante coisa, roupas, mas eu vou mostrar aqui rapidamente, tá? Ai, deixa eu tirar aqui as coisas, porque tem um... Esse saco faz muito barulho. Eu comprei algodão, paguei R$3,00, tá? Esses algodão aqui, comprei pra minha viagem. Na época cosmético, eu comprei esse produto aqui da Elsev Reparação Total 5. 12 micros queratina sem enxágue. Bom, meninas, é um produto aqui para os cabelos. E se vocês quiserem resenha, deixa aqui abaixo, é um protetor térmico, antifrizz, anti-umidade. É um monte de coisa esse produto aqui. Infelizmente, ele é pequeno, tá, meninas? Ele é pequeno. Eu me arrependi quando eu vi que era pequeno. Mas, enfim, eu já comprei. Eu comprei uma máscara de hidratação da Lola, tá?
Eu nunca tinha testado nenhum produto da Lola, conhecia só por ouvir falar, mas nunca usei. Então eu comprei essa máscara bem pequenininha e deixa eu ver de quantas gramas ela é. 100 gramas, tá, meninas? E vou levar para minha viagem porque é mais prático. Eu só tenho máscara de 250 e eu não quero levar. Eu quero levar uns sachês que eu tenho, que eu ganhei, tá? Que é uma amostra grátis. E vou levar essa aqui de hidratação para me usar. Comprei esse desodorante Giovanna Baby, o Blue. Eu gosto bastante desse desodorante. Da Natura, meus amores, eu comprei dois batons, Seja Mara e Sonhe Alto. Eu comprei esses dois batons aqui. Vou tentar mostrar rapidamente. Esse é um pêssego bem suave e um rosa. Eu estava pensando que é da mesma cor que eu tenho uma aqui, que é o de cereja, mas não é não. Ele é um tom a menos, dois tom a menos, tá? Eu creio que dessa linha aqui nova, eu tô com a coleção. São quatro que saiu, eu tenho as quatro cores, tá? Da Natura Face. Bom, de produtos foram isso. Chinelo, meninas, eu ganhei do meu esposo, tá? Esse chinelo aqui, bem coloridão, né? Meninas, eu tô bem nessa vibe. Eu não vou levar nenhum salto alto, porque para onde eu vou não tem necessidade. Eu vou viajar, mas eu não quero ficar desconfortável, então eu vou usar uma rasteirinha, vou levar um chinelo para tomar banho e esse chinelo aqui que meu esposo me deu de presente, tá? Que eu vou usar. Eu creio que vou usar no Natal. Tá, meninas? É um chinelo simples, tá, meninas? Não tem nada de chique, mas é isso aqui que eu vou usar, tá bom? Vou deixar esse aqui pra outro dia. Bom, roupas. Eu comprei algumas roupas, tá? Eu vou mostrar rapidamente aqui, porque senão. Esse short, tá, meninas? Eu comprei pra ficar em casa ou pra alguma coisa, né? Vou colocar meu maiô, meu biquíni, coloco ele como saída de banho ou quando. Meninas, eu não gosto de ficar mostrando muito meu corpo, então eu gosto de usar shorts, tá? Com biquíni, com maiô, tá bom? Eu não ia falar isso aqui no canal, mas só que tem pessoas que assistem, né? E falam, nossa, ela usa short tão curto. Não, isso aqui é para um lugar onde eu vou, é um lugar que tem água, que tem natureza, então. Tem que ter algumas roupas confortáveis, senão a gente fica imprópria até pro lugar, tá? Eu não vou ficar de saião arrastando no pé no lugar que tem praia ou tem lago, onde tem rio, né? Onde eu vou é mais ou menos divisa com Mato Grosso do Sul, então tem muito rio, essas coisas, tá? Então eu vou tomar banho de rio, meus amores. Mas também dá pra ir pra um clube, você colocar um biquíni, colocar um short, eu acho bem, bem interessante. Eu comprei essa camisola muito bonita de tartaruga, tá, meninas? Paguei bem baratinho nela, R$ 20. Comprei esse tipo macaquito, tá, meninas? Ele é bem um material bom, tá? Não é um material vagabundo, não. É um material bom que estica pra ficar em casa, pra sair assim, porque lá faz muito calor, tá, meninas? De short, não é muito curto, tá? Então eu comprei. Pra usar agora na viagem. Comprei um body desse modelo assim, meninas. Eu tô achando ele bem grande, mas eu acho que no final vai dar tudo certo. Qualquer coisa eu mando dar uma arrumada aqui nele, dar uma diminuída. Eu tô vendo assim que ele tá bem. Mas assim, né, menina? É impressão. Quando a gente põe no corpo, essas coisas costuma ficar bem grudada no corpo, né? Bem esticadinho. Eu tenho um body que ele é bem ruim pra. Ele fica bem desconfortável, ele fica muito apertado nas coxas. Pode ser que esse fique mais folgado, e é esse que eu vou na viagem agora. Eu vou colocar ele e um short jeans, porque é bem confortável, tá? Tá acabando, meus amores, esse vídeo. Comprei essa blusinha pra usar com uma saia que eu comprei já faz tempo. E é tipo um cropped, tá? De onça. Muito bonito pra usar agora. Final de ano. E esse vestido que eu peguei no tamanho G, que eu quero bem folgado, ó. Ele é lindo, eu achei ele lindo.
para usar em casa, para usar para tomar um sorvete, para almoçar, né, fora, comer um peixe. É bem confortável. Com essa sandália rosa fica bem legal, né? Eu tirei a sandália, fica bem legal. Bom, meninas, essas foram as roupas que eu comprei, assim, de emergência aqui. Presente. Eu ganhei um presente dos meus pais. Eu ganhei uma calcinha aqui da minha mãe, mas eu não vou ficar mostrando não, tá, meus amores? Isso é bem... é algo muito pessoal. É o vestido que eu ganhei dos meus pais de Natal, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha que lindo esse vestido. Muito lindo, da Winnie's Moda, meninas. Se vocês não conhecem o Instagram da Winnie's Moda, entra lá, vocês vão ver cada vestido e um preço camarada, tá, meninas? Um preço bom mesmo. É, vale a pena, roupas de qualidade, tá, meninas? Então, eu comprei esse vestido aqui. Agora, eu não sei se eu vou passar o Natal ou o Ano Novo, tá, meus amores? Enfim, é isso aqui. Bom, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado. Essas foram minhas comprinhas e a gente vai se vendo aí, tá bom? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo.